cinema. Não tem problema, faz sexo bem. Fazendo ponta, mas que papelão, fazer figuração. Invadindo festa de gente que não presta. Nariz empinado, bunda arrebitada. Achar que tá usando, mas tá sendo usada. Ela já passou dos 30 e tá dando na pinta. Desespero no olhar e no cabelo, muita tinta. Vai pra nas todo tempo, troca a noite pelo dia. Não arruma casamento, tá ficando pra titia. Apelou pro silicone, apelou para o botox. Engole uma dose de Dibob MC Force. Totalmente demais. Demais.